Prontos para voar? 3, 2, foi. Tá muito bonito isso. Gente, que show, hein? Eu já vou descer. Vamos descer então. Olha que maravilha isso aqui para a gente fazer voos, hein? E olha a Roverdão, olha a represa lá, que coisa linda, ó. Estamos na proximidade aqui, né, da ponte Roverdão ali, né? Que nada mais nada menos que é ponte da represa Hoover. Eu estou descendo com o drone aqui, né, pra gente... Eu vou tentar pousar em cima daquela caixa d'água lá do lado dele, de repente. Deve ser uma caixa d'água, alguma coisa parecida. E olha que coisa interessante que eu vou fazer aqui. E olha agora isso aqui, pessoal. Vai vendo. Ah, a visão não ficou muito boa aqui não. Eu ampliei demais, eu acho. É, eu acho que eu ampliei demais. Muito ampliado. Deixa eu voltar um pouco aqui. Ficou muito ampliado, entendeu? Aqui mesmo, ó. Aqui tá ótimo. Quando amplia demais, a qualidade não fica bonito. Assim tá legal. Eu tô fazendo isso porque eu estava muito alto, tá? Mas eu já tô em cima da represa lá, ó. Pra quem tá vendo aí, eu tô em cima. Tu vai cair. Não, mas eu já fiquei craque com esse drone aqui, viu? Já tô ficando craque com ele aqui. Eu só tenho que lembrar que tem uns fios ali, ó, uns cabos de energia ali. E isso eu preciso tomar cuidado. Eu pousei, foi ontem, anteontem, não recordo, acho que foi ontem. Pra você ter uma ideia... No telhado da Casa Branca e eu pousei também no telhado do Pentágono. Nada mais, nada menos que isso ontem. E olha só, agora eu tô descendo aqui nos paredões da represa, tá? Vou tentar sobrevoar essa aqui, eu não sei. Vou tentar, tá? Pode ser que não seja... Pode ser que não haja represa, pode ser que eu pare no ar aqui quando eu estiver descendo. Talvez não exista. Talvez só seja só um desenho em 3D. Só para lembrar o pessoal. Então pode ser que pare no ar, tá? Que eu não consiga descer mais, é isso que eu quero dizer. Mas eu já vou saber aqui, olha. Nossa, que show, gente. Estamos nada mais nada menos que dentro... Dentro da represa. Isso aqui é demais. Isso aqui só é possível. Nossa, bati na parede. Quase, hein? Quase, hein? Vamos tentar pousar aqui?
Calma, calma. Relax, Rodrigo. Relax. Vem para trás um pouquinho. Para trás. Pousa. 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 Pousei. Ufa! Eu pousei nada mais que no solo da represa Hoover Dam. Para que fique registrado aqui para a galera. Quem viu, viu. Quem não viu, não vai ver em outro canal. Quem viu, viu. Quem não viu, olha só. Eu pousei nada mais, nada menos. E dentro... Já pensou se começa a estourar que nem no filme do Superman, né? Que a represa começa a descer lá, já pensou? E eu tô aqui embaixo, não dá tempo de levantar. Olha, nem tá construído direito a parede ali, tá vendo? O problema agora vai ser levantar voo de novo, né? Descer eu desci. Vamos levantar voo? Me acertar a minha visão, senão eu vou acabar batendo em alguma coisa aqui. Subindo. E olha que bonito ali, ó. Olha lá, ó. Nossa, vai ter que ser no modo visual, senão eu não vou conseguir enxergar onde eu tô indo, tá? Calma, relax, relax, suba devagar. Do jeito que você desceu, suba, hein? Eu tava perto da parede ali, ó. Por isso que eu tava ficando de olho aqui, entendeu? E olha que visão maravilhosa que a gente vai ter agora. Vai vendo, da represa. Só preciso tomar cuidado com os cabos de energia aqui. Do meu lado esquerdo aqui. Gente, que linda, né? Muito bonito, realmente. Olha aí. Coisa linda, né? Eu falei que ia tentar fazer um pouso difícil aqui, né? Vamos lá, então. Vamos pousar ali naquela área, próximo dos cabos de energia, que é meio arriscado, pra falar a verdade. Ah, não dá, não dá como pousar. Não tem espaço suficiente. Ah... O pouso na represa já foi bom demais. Eu acho que não vai ter espaço para pousar aqui em cima, tá vendo? Olha. Vai ser tela preta. Vai ser tela preta, não dá. Não há espaço suficiente. Mas aqui eu acho que tem. Não, olha os fios, Rodrigo. Olha os fios, cabeção. Presta atenção nos cabos de energia, Rodrigo. Calma, calma, que a gente vai fazer um print já já, hein, gente. Foi um pouso difícil, mas eu consegui pousar nesse telhado aqui. Só pra galera fazer um print aí, olha, dessa visão da represa aqui que tá bonita. Não é todo dia que vocês verão essa imagem aí, tá? Olha lá, a ponte Hoover Dam ali, né? E passa nada mais que nada menos que em cima da represa, né? F12 aqui, peraí. Pronto.
Primeiro print pronto e agora uma visão assim, olha, de baixo para cima. Aqui, olha, vendo as torres ali, olha. O Steam deve estar comemorando para estar mandando essas fotos para lá, hein? Devia estar recebendo da Steam para fazer isso, mas olha só. A visão do Rio Colorado ali, olha. Grand Canyon. E mais uns prints aqui. Pronto. Beleza, pessoal. Eu só vou levantar voo aqui pra gente finalizar. De repente, um pouso em cima da ponte só, mas acho que não. Simbora. Esse drone é maravilhoso para fazer esse tipo de passeio. Quase que eu bato na mureta, hein? Sai daí, carro. Quase que eu bato na mureta ali, hein? Foi por pouco. Bom, é isso aí, pessoal. Então, acabamos de fazer aqui a represa. Não temos mais tempo. Não temos mais tempo. Vai cair já a aeronave. A energia está acabando. A hora que terminar a energia, a aeronave vai descer, que nem um drone desce mesmo. Isso aconteceu já ontem. Vamos ver esse trecho aqui que eu não conheço. Os carrinhos passando ali. Eu acho que está em construção esse lugar aqui, esse trecho aqui ainda. Ó. Deixa eu subir aqui que tem fios de energia. E passar pela ponte só mais uma vez para finalizar. Olha, de frente para ela agora ali. Ó. Eu acho que está muito mais bonita que a última vez que eu vim para cá. Tá? Eu tava com apesar que eu estava com uma aeronave, né, na altitude razoável. Hoje a gente desceu bem mais com ela. Então é isso, pessoal. Isso aí é... Hoover Dam. Que é a represa aqui de Hoover. O Rio Colorado aí à frente, olha. Que bonito. Aqui no Ciência Interestelar também somos geografia. Somos informação e também... A gente mostra o que a natureza tem de bela, né? Porque isso aí que vocês estão vendo na frente aí, olha, é a nossa natureza, tá? Descartando a represa, não. Vale a pena pousar numa montanha, que é aquela ali, né? E encerrar ali em cima dela e tentando olhar de cima lá a represa. Eu acho que aqui tá ótimo, olha. Nesse pedacinho aqui de montanha. Nossa, é muito ruim, mas eu vou tentar. Deixa eu ver. É, aqui eu acho que dá, nesse trechinho aqui. Tem muitas árvores ali, não tem muito jeito, mas... É, não dá para ver muito bem, né, dali, mas... Vai pegar um pouco da visão de um pouquinho longe. Lembrando que eu não posso soltar essa aeronave no chão de uma vez. Não posso soltar de uma vez no chão. Vou ter que ir mais pra frente um pouco aqui. Aqui, ó.
Nossa. Foi quase, né? Vou ter que ir mais pra frente, não tem jeito. Não tem como ver a represa dali. Vou correr o risco da tela preta, mas eu vou... Calma, calma. Devagar, devagar, terceira nave, Rodrigo. Não vai bater na árvore, hein? Um pouquinho mais pra frente aqui, ó. Ixi. Aqui, ó. Pronto, beleza. O pessoal deve estar falando, esse cara é doido. Esse cara é doido parar nessa... Olha só o local que a gente parou aqui, com a represa lá na frente. E vamos fazer um print finalizando aqui. Print. O Grand Canyon ali, olha, no Rio Colorado, também mais um print ali. Coisa linda ali, olha, o Rio Colorado. Mais um print aqui. E olhando agora aqui, nossa, ainda tô... Eu ainda tô aqui. Deixa eu ver se eu consigo ver da, assim, da aeronave aqui, olha, eu vou fazer um print de dentro da aeronave aqui, da represa lá na frente. Hã? Print. Então é isso. Para quem acompanhou a live de hoje, foi bem longa. Pessoal, muito obrigado, ó, meia-noite e 34. Não vou nem desligar a aeronave aqui, vou deixar ela assim, porque depois eu desligo. Não tem interesse em salvá-la, já tiramos print aqui o suficiente, tá? Né? Tiramos print suficiente. Eu vou finalizar com ela nessa forma aí. Muito obrigado, Vegetorix, Léo Siqueira, muito obrigado a todos aí que... Né? Que a todos que estiveram presente hoje. Né? Bill Morris, Diego, muito obrigado mesmo a presença. E... Amanhã tem mais, nosso grande amigo Adir, né, do canal do Rádio Amador também, TV Presente. Muito obrigado e a musiquinha finalizando aqui. Até amanhã, se Deus quiser, estaremos de volta.